Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela sua vida nesta madrugada. Eu quero apresentar a sua vida a Deus nesta madrugada. E Deus, Ele tira todos os impedimentos, ressuscita os seus sonhos nesta madrugada. Deus, Ele te dá um novo nesta madrugada, um refrigério à sua vida, um refrigério e um fôlego a mais para você buscar a Deus e renovar a sua fé. Deus, Ele tira tudo aquilo que impede você de ser feliz, da tua vida ter vitória. Deus, Ele vai trabalhar em seu favor. Deus, Ele vai restaurar a sua fé, a sua vida, e todo o desânimo, todo o choro, todo o planto, todo o medo e todo o mal vai sair da sua vida nesta madrugada, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para sua meditação, que se encontra em 2 aos Coríntios, capítulo de número 4, a partir do versículo de número 14, que diz assim: sabendo que o que ressuscitou o Senhor Jesus nos ressuscitará também por Jesus e nos apresentará convosco, porque tudo isso é por amor de vós, para que a graça multiplicada por meio de muitos torne abundante a ação de graças para a glória de Deus. Amém e amém. A palavra do Senhor, ela está falando que nós vamos ressuscitar também por Jesus Cristo, que o Senhor, o Deus eterno, Criador dos céus e da terra, que ressuscitou o Senhor Jesus no terceiro dia, depois dele ser crucificado e se dar naquela cruz pelos nossos pecados, pelos nossos erros, pelas nossas falhas. Ele ressuscitou o Senhor Jesus e Ele também vai nos ressuscitar no poder de Deus, que tudo isso foi feito por amor de vós. O Senhor Jesus, Ele tomou aquela cruz, aquele jugo sobre Ele, por amor de você, por amar a tua alma, amar a tua vida, para poder restaurar os seus sonhos, para tirar você da mão do inimigo, para restaurar a sua casa, a sua família, as suas finanças. O Senhor Jesus, Ele multiplicou abundantemente a graça naquela cruz. A graça significa que nós recebemos o amor de Deus sem merecer. Isso chama graça. Você não merece, eu não mereço, mas o Senhor Jesus, Ele nos dá o seu amor. Ele nos dá o refrigério para a nossa vida, para a nossa alma. Ele concede a salvação. Ele restaura a nossa vida, a nossa família. Mesmo que nós não merecemos, mesmo que nós erramos, falhamos, Deus, Ele sempre está disposto a nos restaurar, a tirar o jugo, o pecado, o inimigo de nossas vidas. O pecado, ele traz falhas e erros para o cristão. Ele atrapalha a nossa comunhão com Deus e com o Pai. E pode até mesmo tirar a vida eterna, a salvação. Busque a Deus. Se derrame na presença do Pai. Não desista dos teus sonhos, porque o Senhor, Ele ressuscita os seus sonhos. Ele ressuscita a sua vida. Ele ressuscita a tua casa. Aquilo que parece que não tem jeito para você, aos teus olhos, Deus, Ele ressuscita. Ele vai fazer o sobrenatural sobre a tua vida.
Só não saia da presença. Não canse de buscar a Deus, as respostas para a sua vida em Deus. Não desanime, não deixe que o inimigo, o adversário de nossas almas, consiga atuar sobre a tua vida, sobre o teu coração, sobre os teus pensamentos. Porque Deus, Ele te dá um novo e um renovo na sua vida. Creia naquilo que Deus vai fazer e pode fazer sobre a tua vida. Por mais que a situação seja difícil, por mais que tudo pareça impossível, é porque a glória, o nome do Senhor, vai ser exaltado sobre o seu testemunho, sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, coloque as mãos sobre o teu coração, feche os teus olhos e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença nesta madrugada. Esta pessoa, Deus, que já desistiu dos teus sonhos, esta pessoa, Deus, que está sofrendo em sua vida, esta pessoa, Deus, que está desanimada, esta pessoa, Deus, que não tem mais vontade de te buscar, esta pessoa, Deus, que o choro, o pranto entrou em sua vida. Pai, que o Senhor vai passando com teu poder, que o Senhor, ó Deus, vai mudando a história, vai mudando o legado desta pessoa, deste homem, desta mulher. Que o Senhor, ó Pai, trabalhe em favor desta pessoa, tirando todo o mal, toda afronta, todo desânimo, toda palavra contrária de maldição sobre a vida desta pessoa, Pai, que venha cair por terra agora. Toda seta dado inflamado pelo inimigo que tem matado os sonhos desta pessoa, eu repreendo agora. Mal, sai agora. Esta pessoa, Deus, que é vítima de obras malignas, esta pessoa, Deus, que tem perturbações em sua vida, esta pessoa que não tem tido paz na hora de dormir na madrugada, esta pessoa, Deus, que só tem pensamento ruim, pensamento de morte, esta pessoa que tem sofrido com insônia, vai saindo agora. Mal, bate em retirada agora, eu te repreendo agora. Você que recebeu oferta, oferenda, você que recebeu sangue para destruir a vida desta pessoa, eu te repreendo agora. Sai, toda perturbação vai embora. Você que tem feito barulho, destruindo esta casa, tirando a paz desta pessoa, eu te repreendo agora. Vai saindo, bate em retirada, em nome do Senhor Jesus. Você que tem colocado doença sobre a vida desta pessoa, você que tem colocado enfermidade na vida desta pessoa, toda doença, toda enfermidade, eu repreendo agora. Sai, vai embora, no poder e autoridade do nome santo poderoso do Senhor Jesus. Todo mal que destrói a família, destrói a casa, a união deste casal, eu repreendo agora. Vai bater de retirada, vai saindo agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor, ó Deus, visite, Pai, a cada pedido de oração, a cada pessoa, Deus, apresentada aqui
aqui nos comentários, Pai, que o Senhor vai trabalhando sobre a vida desta pessoa, que o Senhor Deus vai trabalhando sobre a vida deste ente querido, que o Senhor Deus vai mudando a vida, que o Senhor Deus traga a libertação do vício, que o Senhor, ó Deus, tire da prostituição, que o Senhor, ó Pai, tire este homem, esta mulher da unha da pomba gira, da prostituição, Pai, todo mal, todo demônio que atua na sensualidade, Deus, que o Senhor repreenda em nome do Senhor Jesus toda obra de encantamento sobre a vida desta mulher, sobre a vida deste homem. Sai agora todo encantamento, todo mal, todo feitiço, eu repreendo agora em nome do Senhor Jesus. Sai, vai embora em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor trabalhe poderosamente, Deus, trazendo a tua paz, trazendo refrigério para esta pessoa que te busca, que te clama, esta pessoa, Deus, que precisa, Pai, de um renovo em sua vida, esta pessoa, Deus, que precisa, Pai, de um fôlego a mais em sua vida, esta pessoa, Deus, que precisa ver um milagre, esta pessoa que precisa de um sinal em sua vida, Deus, que o Senhor Deus dê um sinal, que o Senhor Deus mostre para ela, Pai, que o Senhor é Deus da vida dela, que o Senhor tem guardado, que o Senhor, ó Deus, tem trabalhado, que o Senhor está em favor dela, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos, Deus, e já te agradecemos nesta madrugada. Amém e amém. Deus, Ele é na sua vida. Deus, Ele derramou a graça sobre você. Você acha que você não merece o amor de Deus, mas Deus, Ele é na tua vida. Deus, Ele já te perdoou. Deus, Ele quer você perto dEle. Não desista, não caia em desânimo, não caia nas enganações do inimigo sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho, se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.